digo de apapá. Mas eu errei. Deixa vai ficar da mesma coisa. Ah, não, eu errei o acorde. Eu dei a nota errada. Tava boa. Vamos lá. Ah, peraí. Para de vez. Pronto. Não, então, vai. Não, vai mudar, só mudar. Tinha que mudar o cabelo. É mudar o cabelo é legal. E eu tenho que trocar de roupa. Já se viu tanto Pedro viver. É isso aí, agora que a gente achou o lance. Assim, feito coisa ruim. Vamos gravar. É isso aí que é a onda. Agora foi. E eu fui finalista do Prêmio da Música Brasileira e as pessoas... Salvador, de um dia pra noite, eu tava na capa dos jornais, assim, aí todo mundo conhece. Então eu fiquei, assim, popular, as pessoas me conhecem. Só que não houve um investimento, um vamos fazer, uma coisa assim. Então eu me vi sozinha e falei, eu vou me aventurar no Rio de Janeiro, né? E foi aqui que as coisas começaram a acontecer, por causa da minha investida, né? De eu realmente ter cara e coragem pra sair da zona de conforto e tentar uma coisa. E aí eu cheguei nesses ases, né? A dama de pau chegou nos ases, né? Chegou nos ases. Esses ases todos aí. Essa turma que você falou, e o Peranzetta tem uma frase que eu acho ótima, ele fala assim, esse pessoal aí vende patinete pra saci. Só tem gente esperta. Não tem bobo, né? Vende patinete pra saci, Jornal. Pô, o mais bobo ali vende patinete pra saci. Isso aí. Atenção! Quem descobriu o Brasil? Viu, Leila? Depois você fala que eu sou viciada em café. Vai piorar, ó. Olha a coincidência, você é com a mesma cor? Não, um pouquinho mais escura a tua. Ah, tá. E aí, eu tô parecendo a Gisele Bint. É bom, viu? A mesma levada, só muda o arranjo. Sim. Assim, feito coisa ruim. Então, às vezes aqui no Brasil, eu sinto que por causa disso, que a pessoa querer ouvir a voz, às vezes se você está ouvindo baixinho no rádio, você nem ouve o acompanhamento, você só ouve a voz. Né? É engraçado isso. É verdade. É, porque... você ouviu a minha voz no disco? Ouvi também. Mas tem isso, que a gente tem que tomar muito cuidado. São várias coisas assim que... São detalhes, né? Que no todo você vê a diferença da situação. Né? Exatamente. Nada pode aqui, não. Mas nada pode aqui. Nada pode aqui. O mundo mudou e não hoje tem dia... gravadora, mas tem. Mas então. Dá? Não, tá muito alto. Eu errei um acorde no final.